Fala galera, suave na nave, curte personalização, mas não é personalização assim, fala personalização, saiu, pá, não sei o quê. É a personalização, o fino, assim, o topo, o gostosinho no azeite. KLWP, Custom Live Wallpaper. Nesse vídeo eu vou mostrar pra vocês cada detalhe de cada setup, como você faz, como você usa, como você troca imagem, como faz cada botãozinho. É um tutorial de cada setup, são 12 setups, o primeiro é Pro e os três outros são Free. Eu vou falar do desenvolvedor, quem fez tal. Cada desenvolvedor tem seu estilo. Então, cara, é o fino. Esse setup, esse esquema, esses projetos estão melhor do que todos que eu já trouxe até agora no canal. Então, fortalece no joinha. Se você não sabe como funciona esse esquema, você precisa das duas versões do KLWP. Vou deixar todos os links na descrição. E se você não for inscrito no canal, clique no botãozinho inscrever-se. Ajuda o canal chegando 100k. E sem muito blá blá blá. Como que é? Aperta o play. The only thing I ever wanted. Starts with us taking the chance. Not like anything we've done before. Oh, yeah. Now it's time for something better. And time for us to follow our dreams. No, we can't stay no more. Oh, come run away. E para começar o vídeo, galera, vamos fazer a configuração da launcher. Então é o seguinte, você vai na sua launcher, vai na sound pinça, vai nas configurações dela, vai na área de trabalho. Se você usa dock, você já vai desmarcar dock, beleza? Primeiro passo. E se você aqui tiver desligado rolagem de papel, você tem que deixar ligado pro projeto andar, senão ele não anda na tela. Feito isso, você pode sair, você vai em aparência e vai desmarcar mostrar a barra de notificação, que não é para ficar a barrinha lá em cima, certo? Saiu daqui, você vai também em gestos. E vai dar um gesto para ir para cima para você entrar na gaveta de apps. Eu coloco deslizar para cima, você vai para a gaveta de apps. Porque geralmente não tem um botão de drawer, algum projeto, alguma coisa. E se você quiser ir para o drawer, você faz um gesto e já vai para o drawer, beleza? Feitas as configurações, se você tem algum template, algum widget, icon pack, você tira tudo da sua tela, deixa ela limpinha assim, ó, lisinha, beleza? E agora vamos ao KLWP e todos os projetos do vídeo. O primeiro projeto é Pro e é muito da hora e é um dos mais baratos Pro que tem na Play Store. Só que esse cara manda muito bem. Ele fez um pack de todos os projetos dele, da grande maioria. Então tem esse aqui da OnePlus, ó, que saiu agora há pouco. Aquele que eu fiz o vídeo passado, que é o projeto do Windows 10, ó. Tem esse aqui, é cada um mais da hora do que o outro. Então, ó, são 2, 4, 6, 8, 9 projetos em um único packzinho. Então é sensacional. Então eu vou mostrar para vocês, jogo rápido, esse aqui é o primeiro. Então esse aqui vai três telas, tá? Então você vai... E o que eu fizer agora, esse aqui vai servir para todos. Tudo que eu fizer aqui serve em qualquer projeto. Base. Qualquer icon pack que não funcionar no seu, você clica nele. Ou você edita, ó, Gmail, você vai lá editar, coloca o aplicativo que você deseja. Ou você vai em atalhos e troca, ó lá. Galeria, fone, clica na chavinha, lapizinho. Oba, aqui o Google falando, viajando. Aí você vem aqui, ó, em toque, abrir o app, aí clica no fone e você coloca o fone do seu aplicativo. Qualquer aplicativo que no seu abrir, muitos os desenvolvedores nem colocam aplicativo, porque cada fabricante tem o seu. Então para ficar padrãozinho, ele deixa sem nada e aí o usuário vai lá e põe manualmente, que é o, eu acho que é o mais correto de se fazer, beleza? Então esse é o padrão do vídeo. Qualquer coisa que não funcionar, você vem aqui no atalhos e coloca manualmente, certo? Ou você clica direto no ícone e coloca editar e faz esquema. Feito isso, você clica em salvar, aceitar como plano de fundo, aí ele vai carregar, definir como plano de fundo, tela inicial, e aí você já pode sair que ele vai estar lá. Demora um pouquinho para carregar e pronto. Esse daqui são três telas, então você dá um swipe, adiciona uma e adiciona outra. São três telas, exatamente assim. Se você reparar, ó, o segundo roda, ó. Então ele tem animação. Então é estilo iPhone esse aqui, ó. Tem a maçãzinha lá, ó. Tudo certinho, ó. Ó. Status da bateria, barra de pesquisa, hora. Tudo no boa, ó. Você clica, vai pro relógio. Tudo funciona de boa. Aqui os aplicativos embaixo, ó. Cadockzinha. Aqui é a home screen no caso. E aqui é a outra barra de configuração. Então você liga o Wi-Fi, Bluetooth. Você coloca em modo avião. A bateria. O volume. Tudo funcionando. E aqui... também o player de música, ó, tudo de boa. Se o seu player de música não funcionar, você vai no seu player da player, depois volta aqui e coloca, beleza? Aqui, se você usa navbar, você clica, ela sobe. Se você não usa, você baixa, ela fica rente. Aqui, modo dark, ó,
O Dark show de. Esse cara manda muito. E aqui o wallpaper. Você pode trocar os wallpapers, ó. Você escolhe o wallpaper que você deseja, ó. Já trocou, ó. Nossa, é muito da hora isso aqui, ó. É do jeito, ó. Beleza? Muito, muito da hora mesmo. Então você usa o que você gostar mais, deixa no esqueminha, ó. E aproveita. Agora eu vou mostrar a segunda tela, beleza? Bom, a segunda tela, mesmo esquema. Tem a dark e tem a branca. Então, tipo, só vai mudar o detalhe de uma que é branca e outra é preta. Você pode salvar, sair, ele vai carregar. Exatamente assim, ó. Então você vai clicar aqui, é a home. Aqui, calendário. Ó, tá vendo? Aqui, tempo. Olha que da hora isso daqui, cara. Aqui, player de música, ó. Nossa, é muito show de bola, velho. E aqui, a home screen. Show, né? Clica aqui, ó. Minhas configurações. Você pode mudar a cor, ó. Bluetooth, Wi-Fi, ele regula tudo certinho. Mas aqui, ó. Carregou. Olha que sensacional. E tem a branca também. Então, é o mesmo esquema. O ponteiro vai carregando certinho, ó. É show de bola. Vamos ao próximo. E aqui é o seguinte, galera. Tem muitos projetos, ó. Então, quero que vocês curtam um pouco o projeto, ó. Esse aqui eu já fiz o vídeo. Esse aqui é simplesinho. Vou mostrar esse aqui que é um pouquinho mais de coisinha aqui nele. Salvar. E aí, vou sair. Aqui é o seguinte, ele vai carregar. Aqui eu vou ter que adicionar mais páginas. Ó, uma, duas. Uma, duas. Entendeu? Aqui os aplicativos. Aqui você clica, ele sobe. Quer trocar o wallpaper? Ó, trocou o wallpaper. Quer navbar? Sobe no navbar. Quer dark mode? Dark mode. Apertou o xizinho, ele desce. Informações, ele vem aqui. Aí você clica aqui, ele vai para as informações, certo? Ó, show de bola. Aí você aperta aqui, ele sobe. Tudo, tudo, tudo funciona de mal. Fechou, vem aqui. Aqui vem também a agenda. Tudo esqueminha da hora. Fechou, vem aqui. Ó, player. Nossa, player da hora demais. E aqui tem. Olha que visual, olha que naipe que é o projeto, ó. E aqui você vem aqui de novo, fecha. Quer mudar alguma coisa, sobe aqui. Deixa aqui. Deixa branquinho, opa. Deixa branquinho. Fechou. Aqui está. Beleza, galera? Esse é o esqueminha da hora, ó. Muito, muito da hora. Tudo funciona de boas. Espero que vocês tenham gostado desse esquema. Lindo, lindo, lindo. E vamos agora ao próximo projeto. Então, galera, agora vamos ao próximo aqui. É o seguinte. Vou mostrar para vocês. Esse daqui, ó. Já mostrei quase todos. Só falta esse e esse. Beleza? Aqui eu já mostrei num vídeo. E esse aqui. Então são dois simples, o mais simples que tem. E esse aqui que é um que tem bastante página que vocês precisam ver como que é. Aqui são quatro páginas. Então é o seguinte, ele vai carregar. Então você vem aqui e adiciona quatro páginas assim, ó. Tá vendo? Tem quatro. E aí depois você adicionou, beleza. Que nem eu falei, por isso que é bom ligar o wallpaper ligado, porque toda vez que você rodar, ele vai rodar junto, ó. Ele vai rodar. Aqui, ó. Tem notificação, ele pede acesso à notificação. Então quando tiver notificação, fica uma bolinha ali, beleza? Aqui, telefone, rede social, você pode trocar lá que nem eu mostrei em todos. Clica aqui nos três tracinhos, ele vai mostrar Wi-Fi, Bluetooth, modo avião, dark e navbar para subir. Aqui um pouco dos deveres e tal. E aqui mais redes sociais. Clica em fechar e ela fecha. Segunda abinha, você clica aqui também, vem aqui e fecha. Terceira abinha é o player de música. Muito da hora. Clica aqui, fecha. E aqui o último, que é a notícia. Então é completaço, ó. Muito, muito da hora. Então espero que vocês tenham gostado do primeiro, que é o mais completo de todos. E agora vamos ao próximo. O próximo projeto é bem legal, ele é do Anderson. É o seguinte, você vai clicar aqui na primeira pastinha, você vai procurar no download se você fez pelo navegador ou se pelo Mega, se você fez pelo Mega. Você vai clicar, vai procurar esse arquivo, ndwork, que é o projeto do Anderson. Você vai clicar nele e ele vai importar, ele vai aparecer na aba exportados, que é esse daqui, ó. Esse projeto é sensacional, cara, é muito da hora mesmo. Lembrando, quer mudar o telefone, não funciona? Clica, edita ou vai lá na aba Atalhos, beleza? Aba Globais, quando tem opção aqui, ó, navbar, se você quiser colocar também, já pode subir. Aqui você pode mudar as cores. Quando tem opção de wallpaper, você pode clicar e mudar e trocar, colocar os wallpapers do seu gosto, certo? Depois você fez isso, você salva. Saiu, ele é assim, ele carrega, ele vem exatamente assim. Olha que show de bola esse projeto.
Você vai clicar aqui, ó, quando tiver notificação, fica uma luzinha. Ele vai descer aqui, ó. Beleza? Ele já mostra a notificação aqui. Aqui os aplicativos, aqui é o Drawer, certo? Aqui no coraçãozinho, pode ver, ó, esse projeto aqui é um template, certo? Aqui é o wallpaper, aqui as informações, tudo bonitinho, ó. Clicou no coraçãozinho, ele abre aqui, ó. O Anderson, coisa, e já vou mostrar o resto. E aqui mais redes sociais. E aqui a casinha, ele volta de novo. Coraçãozinho, ele vem aqui. Player de música, olha que show de bola. Louco, né? Aqui, ó, você vai clicar, ele volta. Ó, clima, cidade, show de bola. Clicar, ele volta. Ó, calendário, olha que pegada da hora. Notícia, muito, muito legal. Fechou aqui. Agora você vai clicar aqui em cima, ele vai abrir essa opção. Aqui você tem os idiomas, ó. Você pode colocar português, blá, blá, blá. Navibar, se você usa, ela levanta. Quer modo dark? Deixa modo dark. Então é o seguinte, ó. Clica sempre na chavinha, ó. Aqui, você pode mudar a cor. Aqui você muda o wallpaper, ó. Sacou? Você pode escolher o wallpaper que você quer. Aqui você pode deixar ele mais claro ou mais escuro. Você escolhe o estilo que você quer. Aqui eu vou colocar o Widget 1, ó. Vou fechá-la direto, ó. Para home. Mudou, ó. Ficou dark, ficou lindo, lindo, lindo. Que projeto incrível, ó. Olha como que fica aqui, ó. Muito, muito da hora. Aqui você vai nas configurações. Eu gosto de deixar branquinho agora. Assim. Aí você vem aqui, ó. Muda o wallpaper. Gosta desse? Mudar a cor. Eu vou deixar no Widget 2. Vou lá pra base, ó. Na casinha. Olha que sensacional. Esse projeto do Anderson é sensacional. Vou deixar aqui o Twitter dele também. Cola no Twitter dele que ele tem uma par de projetos legal. Ele posta lá pra galera. Então segue ele no Twitter que vale muito a pena. Anderson, mandou muito bem, parabéns. E vamos ao próximo. O próximo projeto ele é free também, o do Anderson é free, esse é free também, esse é da Play Store, vou deixar o link tudo na descrição. Esse daqui é para quem curte um bagulho mais tecnológico, mais de tecnologia, com animação. Ele é simples, você clica em salvar e sai. Saiu, ele vai carregar, pronto, carregou. Ele é essa pegada aqui, ó. Ele fica mexendo, ele tem um time ali que ele faz, ele desce a ação, ó, tá vendo? E aqui, se você clicar aqui, as redes sociais. Quer trocar aquele esqueminha que eu mostrei lá, tá vendo? Ó? E aqui, a bateria do aparelho. Clicou no outro quadradinho, ele vem pro player de música, ó. Beleza? Aí aqui, a capa do álbum ali, ó, fica tendo uma animação. É da hora demais também. Como eu falei, isso aqui é pra quem curte esse esquema mais de tecnologia, mais animação, mais futurista. Eu curto muito esse estilo, eu gosto bastante de animação. É, então, se você gostar, pode baixar que vale muito a pena, beleza? Vamos ao próximo, que é o do Gilberto. E o próximo projeto é do Gilberto. Gilberto manda muito bem, ele fez em forma de APK, então é só você instalar e depois vir aqui fazer esse esquema. Mesmo esqueminha, tá? Quer trocar alguma coisa? Vai lá nos atalhos e faz aquele esquema. Fez, salvou, saiu e aqui vai carregar. Ele carrega exatamente assim, ó. A barriga em cima, ó, tem o sinal do Wi-Fi, hora, bateria, ó, com colorida e aqui a porcentagem do lado. E aqui tem os três aplicativos, aqui tem o dia e aqui tem uma animaçãozinha, ó. Se liga, beleza? Aí você clica nela, ela vai carregar. Aqui tem mais redes sociais, aqui tem eventos, você vai clicar. Você clica aqui sempre na pastinha, ele vai te mostrar o calendário, fechou. Aí ele sobe aqui esse ícone, você fecha, ele vai por coisa. Você quer clicar no clima, aí ele vem aqui, mesmo esqueminha. Clica no guarda-chuvinha, ele te mostra o composto. Fecha, fechou. Aqui agora você vem em notícias, mesmo esquema, ó. Clica no mais. Ele vai te dar um composto. Fecha, abriu aqui embaixo, clica, ele volta. Música, mesmo esquema. Opa. Música, mesmo esquema. Aqui tem um player de música. Aqui você vai lá pro álbum, né? E fecha. Aqui é o seguinte: perfil. Aí você vem no perfil dele, tem mais redes sociais.
galeria tudo e aqui o esqueminha, ó, muito da hora, fechou? Você vem para as configurações agora, ó. Então aqui é o seguinte, você pode trocar o wallpaper, certo? Escolhe o wallpaper que você deseja, gostou do wallpaper, você pode trocar a corzinha aqui também, pode escolher, ó, você escolhe a cor. Se você clicar no mais, você vai ter mais opções, então você pode colocar outras, ó. Escolhe qual que você deseja e pau, beleza? E aqui você fecha, escolhe a cor. Aqui vai direto pro projeto e aqui você volta, ó. E aqui você fecha. Show de bola, né, ó? Animaçãozinha voltou, mesmo esqueminha. Vai no perfil, quer fazer alguma coisa, ó. Da hora demais, cara. Configurações, projeto. Clica aqui. Idioma, mesmo esquema, português. Quer colocar tema preto? Quer deixar a navbar para cima? Quer aumentar, quer deixar colorida a navbar e aumentar a altura dela? Tem tudo manual cozinho. Você deixa do jeito que você gosta, certo? Fechou. Aqui vai. Aqui no funil, aqui outro esquema de cor também que você pode deixar mais fosco ou não. Aí se você gostar, você pode mexer legal. Fecha aqui e aqui está. Beleza? Esse é o último projeto. Espero que tenham gostado. Já fortalece no joinha, porque esse vídeo tem muita coisa legal. Se você curte personalização de verdade, você gostou desse vídeo. Então fortalece aí, até o próximo vídeo. Se cuidem, aperta o play. Fui!